stay in this moment. Gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last. Olá, sejam muito bem-vindas à minha casinha. E aí, como vocês estão? Gente, essa noite deu uma chuva aqui, mais uma chuva, foi a chuva, sabe? Parecia que tava caindo o mundo. Caiu muita água mesmo. E eu fico com medo, assim, sabe? Quando chove normal, eu não fico com medo, não. Mas quando chove essa chuva, assim, que a gente sabe que é chuva que pode alagar, eu sempre fico com medo. A gente teve uma experiência uma vez, né? Eu até comentei já aqui com vocês que a gente acabou perdendo nosso carro, né, numa enchente que teve. A gente tava na casa de uns amigos. A gente chegou lá, já estava chovendo, sabe? Mas não era uma chuva assim, nossa, que chuva, né? E aí, quando ficamos lá, a gente tava, acho que tinha pedido pizza, estávamos conversando, comendo e tudo mais. Aí, quando veio, houve um grito, né, da mãe do dono da casa. Ela dizendo que tava entrando água. E aí, a gente foi, nisso eu tava grávida, eu tava acho que com uns 6, 7 meses de gravidez do Arthur, do nenê, né? E aí eu tava com o Vitor lá, meu marido, né? E aí a gente sai pra casa, eles moram, né, no segundo andar, e aí no primeiro ali no térreo tava entrando água. Quando a gente foi ver, já tava assim na metade da perna, sabe? Foi assim muito rápido. Meu marido tentou tirar o carro, mas não dava mais, porque o carro já tava assim se mexendo na rua, sabe? Já tava se mexendo. Foi uma coisa assim surreal, nunca tinha passado por aquilo. E aí a gente ficou lá de cima olhando o nosso carro ir embora. Aí do lado, assim, na rua, né? Mais adiante tem um rio. E o nosso carro foi indo, e aí meu marido falou assim: ó, vai cair no rio. E não deu outra. Nosso carro deu um mergulho assim no rio, sabe? E foi embora. O rio passava cortando a rua assim, foi embora. Depois a gente só tava vendo vídeos de outras pessoas das ruas para trás, assim, falando assim: ah, tá passando um carro aqui pelo rio. Era o nosso carro, né? Gente, foi assim, eu dou risada hoje, mas foi um desespero muito grande, sabe? Muito grande mesmo. Eu tava grávida, né? Então foi assim uma emoção muito forte que eu tava vivendo ali, né? Então eu entrei e eu fiquei um pouco em estado de choque, sabe? Depois a gente deu risada disso, mas eu ficava falando assim, porque eu tinha deixado no carro a mamadeira do Vitor. O Vitor, né, que é meu filho mais velho hoje, ele tomava ainda mamadeira, né? Leitinho na mamadeira, assim, ele tomava de manhã e tomava no, à noite. E aí tava lá dentro. E aí eu falava assim: a mamadeira do Vitor, o meu RG também tava lá dentro do carro, né? Eu falava assim: o meu RG, a mamadeira do Vitor. Tipo, eu tava preocupado com o RG, com a mamadeira do Vitor. Mas não era, né? Não era isso. Era porque eu tava em estado de choque, assim. E aí eu ficava passando isso na minha cabeça, eu ficava falando isso: meu RG, a mamadeira do Vitor. E o nosso carro, né, a gente até passou no jornal. Até passou no jornal. O carro que mergulhou no rio, passou pelo rio todo, foi parar lá na pista. Tava assim, um pouco do carro ainda tava pra dentro do rio. Aí um amigo pegou uma caminhonete e conseguiu guinchar, né? Conseguiu tirar o carro, trouxe aqui pra casa. E aí, gente, pasmem. Nosso carro mergulhou no rio. Eu lembro de ter visto ele afundou assim de frente, sabe? E subiu, ele afundou de frente e subiu. E foi, a gente não viu mais. Ele mergulhou no rio, passeou a noite inteira no rio. E no dia seguinte, né, quando a gente conseguiu tirar ele e trazer aqui pra casa, pasmem, não entrou água no carro. Não entrou água no carro. Só molhou o carpete, assim, bem pouco, sabe? A mamadeira do Vitor. A mamadeira do Vitor tava intacta lá. Meu RG tava intacto também, assim. Pra vocês terem uma ideia, a única coisa que danificou no carro, lógico, uns arranhões, né? Mas foi o retrovisor, os dois retrovisor que quebrou. A gente deixou por um bom tempo secando antes de ligar, né? Deixou secando um bom tempo. E o carro ligou,
Vocês acreditam que o carro ligou? Meu marido levou para a oficina o carro, dirigindo o carro. O carro ligou. Chegou na oficina, não fez assim, acho que foi troca de óleo, deu uma limpada assim, tudo mais. E o carro ficou bom, gente. Assim, inacreditável, né? Uma coisa assim, realmente surreal. Porque um carro que mergulha no rio, obviamente deu PT, já era, perdeu, né? A gente não perdeu o carro. Mas assim, eu tô contando isso pra vocês. Porque, pra falar da chuva, né, que deu aqui, que toda vez que chove, chove muito forte, eu fico com medo, sabe? Eu fico, assim, temerosa, porque, por causa dessa experiência ruim, né? Imagina quem já passou por isso, né? Eu sei que muita gente já passou por isso, aqui mesmo perto de casa, mas lá pra baixo, acaba inundando, então é triste, né? Então toda vez eu fico com medo pensando nessas pessoas, né, que moram em lugares de risco, né? Então, assim, chuva é muito bom, a gente precisa, mas chuva é demais, eu fico com muito medo. Vocês sempre estão me vendo falando aí, né? Eu sempre tenho medo, gente, por causa dessa experiência aí que a gente teve. E jornal o tempo todo mostrando, né? Casas caindo. Ai, dá muita dó no coração, muita dó de pessoas que perdem as coisas assim na chuva, né? É uma tristeza, porque a gente batalha tanto para conseguir, e aí, num piscar de olhos, você vê a água levando tudo, né? Mas é, né, gente? Trocando de assunto, olha isso. Olha essa bagunça que tá aqui. Tô aqui sentada na cama, conversando um pouquinho. Eu vim só dar oi pra vocês, né? E comecei a falar aqui, não parei mais. Mas eu vou começar a arrumar aqui meu quarto. Hoje eu vou arrumar meu quarto, vou arrumar o quarto das crianças, né? Que tá bem bagunçado do quarto deles, tá? Com brinquedo até o teto. E vou também lavar banheiro, fazer essas coisas. Mas aí vocês vão ir me acompanhando, né? Nessa minha rotina aqui da manhã. Então, vamos começar, porque eu já falei demais aqui com vocês, né? Depois vocês colocam aí nos comentários que a massa fala demais. Gente, só um pouquinho que eu falei aqui com vocês, hein? Me perdoe. Mas eu gosto mesmo de falar demais, gente. Se vocês, assim, tivessem pessoalmente conversando comigo, vocês iam ver como eu falo. Não para de falar. Uma conversa comigo rende, hein? Rende. To be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright. 'Cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I so selfish and made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I'd take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. Ai, já fiz aqui a cama posta. Fiz uma cama posta, como eu disse, né? Toda rosa com branco. Tá bem cheiroso, né? Porque eu passei aquele cheirinho tanto no lençol de elástico, como também aqui por cima, né? Fica aquele quartinho bem cheiroso. Agora eu vou aproveitar, vou tirar essa minha plantinha aqui para colocar água lá fora. E eu tava olhando aqui em cima dessa prateleira aqui. Gente, vocês sabem que eu limpo aqui? Tô limpando direto, né? Mas olha isso, dá pra ver?
A poeira? Dá pra ver a poeira? Olha isso. Gente do céu, como acumula poeira rápido. Muito rápido, gente, acumula poeira aqui na prateleira. E olha que o meu quarto nem fica aberto o tempo todo. É só mais assim quando eu tô limpando mesmo. Porque tem ar-condicionado. Aí geralmente quando eu tô aqui no quarto, eu tô com o ar-condicionado ligado, né? E aí eu mantenho a porta aqui fechada. Mas olha a poeira. Que coisa, né? Por isso é importante a gente estar tá sempre limpando. Eu não sei para vocês, mas para mim limpar a casa, assim, sabe? É uma terapia. Eu amo limpar minha casa, amo tirar pó dos móveis, sabe? Eu acho tão gostoso ficar limpando, sabe? Tá com poeira, aí você vai e passa o paninho assim, fica limpinho. Amo arrumar, colocar as coisas no lugar, decorar. Ai, gente, para mim é uma terapia. Eu realmente gosto de fazer isso. Eu sei que tem gente que não gosta, né? Que gosta de fazer outras coisas. É, mas, gente, eu amo. Amo tirar o pó dos móveis, amo fazer isso. E mesmo amando e fazendo isso constantemente aqui, vocês viram aí como tá com poeira ali em cima, né? Aí eu vou tirar agora aqui a plantinha, vou colocar lá fora, que eu coloco, lá fora na sacada. Aí eu coloco a água nela. E também aproveito e deixo ela pegando um solzinho. Embora não tá com sol hoje, o dia tá um pouquinho, nublado. Mas mesmo assim ela pega uma claridade lá fora, ela já fica mais felizinha, né? E aí, vou aproveitar e limpar aqui as mesinhas de cabeceira também. Guardar meu livro ali. E pra limpar aqui, pra tirar o pó dos móveis aqui do quarto, eu vou usar esse lustra-móveis aqui. Toda vez que eu mostro ele aqui nos vídeos, toda vez tem gente falando que não achou, gente. Realmente, não é em todo mercado que eu acho dele. E quando eu acho, eu já trago. Ó, aqui no meu, na minha cidade, eu já achei ele no Comercial Esperança, que é um atacadista. E em mercados pequenos eu também já achei. Agora, tipo, Atacadão, Açaí, eu nunca achei lustra-móveis dessa marca lá, não. Mas, ó, ele é muito bom. Quem tem já deixou aqui nos comentários que comprou influenciada por mim e gostou bastante, porque ele é bem cheiroso, viu? E eu também tenho esse cheirinho aqui, ó, que ele é um aromatizador para o ambiente, né? E ó, só tem um pouquinho, quase nada. E aí eu vou terminar a limpeza aqui e vou jogar assim nos tapetes. Gente, tá com cabelo. Peraí. Eu vou terminar a limpeza aqui e vou jogar assim só nos tapetes mesmo, né? Gastar tudo que tem aqui dentro, que eu uso até a última gota. E aí, gente, o quarto fica tão cheiroso, mas tão cheiroso. Esse aqui é o limpador perfumado, aromatizador de ambientes. E esse aqui é o Lustra Móveis dessa marca Uau. E assim, é bom, bom demais, gente. Por isso que eu recomendo pra vocês. E ultimamente, quando eu acho no mercado, é só deles que eu quero trazer. O Lustra Móveis mais conhecido também é bem cheiroso, mas esse aqui é melhor. O cheiro dele é melhor ainda, viu? Então, se vocês tiverem a oportunidade de encontrar aí no mercado de vocês, podem comprar, que ele é maravilhoso. Cheirinho muito bom. I told you I'm not yours anymore. No, I'm not yours. So why are you trying to hold on to hold on when I'm not there for you? Wanna take a different lane, wanna play my own game, and I don't need you here. So won't you let me go? Why take this ball and chain that you have put on me and throw it out the window? I think that you should let go, 'cause you know this is not meant to be. Talk to you, I'm better off not talking to you. But why are you trying to hold on, to hold on, to hold on? Wanna take a different lane, wanna play my own game.
won't you let me go? Wanna take this ball and chain that you would put on me and throw it out the window. I think that you should let go, 'cause you know this is not meant to be. Let go. Maybe I should have known that you are not the right one for me. Let go. Let me go. Agora eu vim aqui pro quarto das crianças pra assustar vocês, né? Olha essa bagunça. Todo bagunçado aqui o quartinho deles. O Vitor não tá em casa esses dias. Ele tá passeando um pouquinho lá na casa da avó dele. Aí o Arthur dorme no quarto, né? Então tá cheio de brinquedo espalhado. Até que ele tenta, né, gente? Ele tenta, ó, colocar as coisas ali, colocar aqui o baú, né? Ele consegue abrir. O Arthur é o mais novinho, de 3 aninhos, mas ele consegue abrir o baú aqui e guardar. Até que ele tenta, né? Mas ontem à noite ele brincou bastante aqui nesse quarto, e aí deixou assim. Então eu vou dar uma ajeitada aqui, preciso urgentemente arrumar, né? Vou trocar os lençóis também, guardar tudo isso daqui. Depois ele vai brincar de novo, né? Volta a ficar bagunçado. Mas agora eu vou deixar ele bem arrumadinho, esse quarto aqui, né? Passar lustramóveis aqui, aqui no, nas prateleirinhas dele também. E é isso. Vamos começar agora a faxina aqui. Vou deixar aqui agora na roupa de cama deles aquele cheirinho de mamãe passou por aqui. Eu sempre brinco com vocês, né? Que esse cheirinho no quarto deles aqui é mamãe passou por aqui, quando fica aquele cheirinho gostoso de limpeza, né? Ele já sabe que é porque eu cuidei aqui do quartinho deles. Então eu vou borrifar aqui no lençolzinho dele esse cheirinho gostoso. To believe it, that we can make the sun come out. Let us lose ourselves.
Pensa num quarto que tá cheiroso. Meu Deus do céu, tá super cheirosinho o quartinho deles aqui. Limpinho, organizado, né? Pronto para eles bagunçarem novamente. Quarto de criança é assim, né, gente? A gente arruma, mas no mesmo tempo, na hora que eles entrar, que eles já vão ir pegando os brinquedos, bagunçando e tá tudo certo. E agora que eu já arrumei o quartinho deles aqui, tá cheirosinho. Eu sempre gosto de deixar a porta do quarto deles fechada quando eu finalizo, né? A minha também fica fechada, porque daí o cheiro, sabe, se concentra ali. E é na hora que a pessoa abre a porta, ou eles, ou meu marido, ou eu mesma, né, abro a porta, vem aquele cheirinho gostoso que tá ali, fechadinho no quarto, né? Aí eu sempre mantenho fechadinho as portas. Agora eu vou começar a fazer o quê? A limpar aqui o meu banheiro, vou também fazer uma faxina, lavar ele todinho, trocar os tapetes, tirar o lixo, essas coisas assim que a gente faz quando lava o banheiro, né? Tem coisa mais gostosa do que estar com a casa limpa, do que terminar o serviço de casa, sentindo aquele cheirinho gostoso que fica de limpeza, daquele produto gostoso que você passou pela casa. Ai, eu amo, gente. Eu fico assim, super satisfeita. E eu só consigo realmente ter um dia produtivo quando a minha casa tá organizada, quando minha casa tá limpa, quando eu faço o serviço de casa, sabe? E realmente é uma coisa assim que me faz muito bem. É estar com minha casa arrumadinha assim, toda decorada, toda arrumadinha. Aí agora que eu vou fazer, vou tomar um outro banho, né? Já tomei banho de manhã. Eu acordo, eu tenho esse costume de acordar e tomar banho, né? Mas eu vou tomar outro banho porque hoje tá um dia quente por aqui, né? E acabei de fazer serviço de casa. Então a gente acaba suando, né? E eu fico super agoniada de estar suada, assim, não gosto. Eu gosto de sempre estar com aquela sensação de frescor, né? Então é isso, gente. Eu quero agradecer por vocês terem ficado comigo até agora aqui nesse vídeo. Muito obrigada e até o próximo.